poste cair daqui, vai cair, quer dizer, né? Vai. Meu Deus do céu, ainda aqui perto desses fios. Poste vai. Quem cai em cima da frente se atrapalhar. Você vai trabalhar mexer. Bora, meu irmão, sai daqui antes que esse poste caia. Aí pessoal, o poste aqui perto do Dr. Judá.